As margens da Avenida ACM já mostram o que sobrou de árvores centenárias, cortadas durante as obras do sistema BRT de Salvador. Os trabalhos começaram no mês de março, causando muita polêmica. Nesta semana, o INEMA, Instituto do Meio Ambiente e Recursos Hídricos da Bahia, notificou a Prefeitura em R$50 mil, depois de constatar irregularidades nas obras durante uma inspeção. A instituição, junto com a Secretaria Estadual de Meio Ambiente, ainda recebeu uma recomendação do Ministério Público Estadual para não autorizar as licenças ambientais que ainda faltam para a continuidade do projeto. Para a implantação do BRT, partes dos rios Lucaia e Camurujipe seriam cobertas e centenas de árvores derrubadas. Depois de receber mais de 20 representações da sociedade civil, os ministérios públicos federal e estadual entraram com uma ação conjunta, pedindo a suspensão das obras e anulação do contrato de concessão entre a prefeitura e o consórcio BRT Salvador, ao confirmar as denúncias da população. Nós ingressamos com uma ação pedindo a paralisação imediata da obra, a nulidade do contrato e dos convênios celebrados para efeito de financiamento dessa obra, por conta de uma série de irregularidades que a gente entendeu que precisavam ser corrigidas. Entre os problemas encontrados estão a ausência de dados que comprovam como e quais problemas de mobilidade seriam resolvidos pelo modal, além de estudos modernos sobre os impactos do BRT, já que o último levantamento foi feito em 2013, antes do metrô entrar em operação. O projeto da primeira etapa do modal prevê cerca de 3 quilômetros de corredor exclusivo para ônibus, ligando o parque da cidade à estação de metrô da rodoviária. Um orçamento de quase R$213 milhões. Nas ruas, as opiniões se dividem. Eu estou achando um absurdo, né, derrubar tanta árvore. A gente tem que cuidar do meio ambiente. A natureza está pedindo socorro. E se nos outros estados não tem, porque só aqui que estão barrando tudo. O Ministério Público ainda questiona a realização de apenas uma audiência pública para discutir o projeto do BRT com a sociedade civil. O encontro teria sido divulgado com 11 dias de antecedência, desrespeitando o prazo mínimo legal de 45 dias. Marcele participa de grupos de manifestantes contra o sistema. Bacharel em Direito concorda com a inviabilidade do projeto. Aqui pode sim tratar de questão de mobilidade de outra maneira, que não precisasse incorrer em algo tão gravoso para a questão ambiental. Inclusive, Salvador é signatário de vários dispositivos, entre eles com relação à questão do aquecimento global. Durante a presença em um evento na manhã de hoje, o prefeito ACM Neto disse que vai lutar para o andamento das obras. Me perdoe, com todo o respeito que eu tenho ao Ministério Público Federal e Estadual, eles estão fazendo uma coisa contra a cidade. E nós vamos utilizar de todos os meios necessários para fazer defender o interesse de Salvador. A promotora do Ministério Público Estadual agora aguarda o parecer da Justiça para que novos estudos e um novo contrato de licitação sejam apresentados à população de Salvador. Essa forma de tamponamento de obra que sendo construída em cima de rio, isso é contra a legislação ambiental, contra a legislação do Estado e contra o PDDU do Estado da Bahia, ou do município de Salvador.